Fundo Multimercado Safado. Eu não conheço ninguém que ganhou dinheiro comprando qualquer tipo de fundo. Fundos de investimento, eu costumo dizer que são o fundo do poço dos investimentos. Trazer hoje para vocês aqui o maior entendido de investimentos no Brasil. Um homem que começou há 40 anos atrás investindo na Bolsa de Valores e hoje tem quase 2 bilhões de reais no mercado de ações. Um grande defensor da aposentadoria através de uma carteira previdenciária de ações, e é ele quem vai falar para vocês hoje sobre fundos de investimento. Eu não conheço ninguém que ganhou dinheiro comprando qualquer tipo de fundo. Fundo de qualquer natureza, seja ele fundo de ações, seja ele fundo de renda fixa. Por quê? Porque os fundos, eles são constituídos de forma tal que os seus administradores sempre vão tomar uma taxa, seja ela uma taxa de administração, seja ela uma taxa de desempenho, seja ela uma taxa de performance, tá entendendo? E seja ela uma taxa de êxito. Sempre haverá alguém subtraindo recursos daquela massa que se formou com chamada fundo. Então, não há necessidade de você aplicar numa carteira que detenha centenas de papéis. Eu acho que você tem que aplicar sempre em um papel que possa te traduzir um resultado eficiente, um resultado capaz de sustentar um percentual bom. Eu não conheço ninguém que ganhou dinheiro aplicando em fundos, seja ele qual for. Eles foram criados exatamente para arrecadar recursos para grandes instituições. Você confiar nessas instituições é uma temeridade. Com isso não se ganha. Com isso você mal recebe uma retribuição que não acompanha a inflação, tá certo? Então, nenhum fundo ele é desejável e ele é aconselhável aplicar. Se você fizer uma pequena pesquisa, em vez de ir direto ao seu gerente de banco, pedindo para ele cuidar dos seus investimentos, achando que ele seja a pessoa mais indicada para cuidar do seu dinheiro, quando na verdade ele cuida do dinheiro do patrão dele, do banco, e não do seu, ele quer esfolar você vivo, ele quer arrancar o seu escalpo, ele quer levar o máximo de dinheiro de você para ele e para o patrão dele. Todo gerente de banco tem que cumprir metas. Quanto melhor o negócio for para o patrão dele, para o banco, mais ele vai ganhar de comissão. Então não pense que o seu gerente está lá para lhe ajudar. Muito pelo contrário, ele está lá para te esfolar vivo, arrancar o seu escalpo, te prejudicar. Essa é a grande verdade. Se você fizer uma pequena pesquisa no Google, da seguinte forma, fundos de investimento perdem. Você vai ver que vai ser grande a quantidade de reportagens que falam mal dos fundos de investimento. E como é que as pessoas não se atentam para esse tipo de informação? Olha só essa daqui, InfoMoney. Fundos com taxa alta já perdem para a poupança. Conheça os investimentos que pagam mais. Não pense aqui que eles vão indicar a Bolsa de Valores, porque eles também não têm nenhum interesse nisso. Isso daqui é uma reportagem patrocinada que tem toda a razão em dizer que os fundos perdem a entrada da poupança, mas para induzir as pessoas a investirem em outras porcarias bancárias, outras ficções financeiras dos bancos ou do Tesouro Direto, esse tipo de coisa. Mas o importante aqui é nós atentarmos para a manchete. E se você for ler a reportagem, você vai perceber que eles comprovam ali que fundos com taxa alta, e a maioria deles são, perdem até para a inflação. Outra aqui, também da InfoMoney, olha só, 1 milhão e 200 mil brasileiros investem em fundos que quem lucra é o banco. Vou repetir, quem lucra é o banco. Ninguém enriquece com fundos de investimento. Fundos de investimento é para quem ou não tem educação financeira nenhuma, é a classe média que costuma investir, classe média média e classe média alta, que tem algum dinheiro, vão no gerente do banco e pedem para serem instruídos
sobre investimentos e os gerentes dos bancos vão colocar você nesse tipo de porcaria onde quem ganha é só o banco. Tá aqui, quem lucra é o banco e o gerente também, que ganha uma bela comissão para te convencer de que aquilo seja um investimento quando não é. Perde até da inflação, se perde da poupança, perde até da inflação. Uma outra aqui, vamos ver. Folha de São Paulo, com queda dos juros, fundo de renda fixa perde para a poupança. Então não é uma, duas reportagens isoladas, são muitas. Olha outra aqui. Quase 80% dos fundos perde dinheiro em 2018. Não é só em 2018, sempre perdeu. Outra aqui, da Fundação Getúlio Vargas. Com o Selic a 6,5%, poupança ganha da maioria dos fundos. Eu vou mostrar aqui agora uma relação de fundos de investimento. Todos esses fundos que vocês estão vendo aqui, multimercado, enfim. Você tem aqui fundo Ecomudança DI, fundo Fatura, fundo Maxime DI, fundo Prêmio, Excelência, Mix Crédito, Diferenciado, Crédito Privado, Privilégio, Chiquérrimo, Privilégio, Mix Active Fix, olha que chique. Active Fix, Itaú Personalité Multimercado Precision, Ecomudança Renda Fixa, Maxime Renda Fixa, Super Premium, Super Premium, Excelência Pré-Longo Prazo, Pré-Longo Prazo, deu para entender? Não, volta. O que mais? Capital Performance, Yield Plus Multimercado, K2 Multimercado, Global Dinâmico, galera, isso tudo aqui é tudo a mesma porcaria, que eles dão nomes sofisticados para tentar convencê-los de que isso é investimento quando não é, e eles pegam o dinheiro de todo mundo, vão no mercado de ações, na bolsa de valores, que hoje, depois que a internet surgiu, que a banda larga rápida surgiu, que as ferramentas de internet, da bolsa de valores, fontes de informações mais confiáveis que surgiram no mercado, com tudo isso, qualquer pessoa investe na bolsa de valores a partir de 100 reais, 200, 300 reais. Então não justifica vocês continuarem reféns do sistema financeiro que quer que vocês continuem sem informação. Tá aí, Eduardo Moreira denunciando, leiam esse livro, O Que os Donos do Poder Não Querem Que Você Saiba. Tem verdade, isso vai abrir os olhos de vocês para vocês entenderem como lidar com bancos, como fazer, onde investir o seu dinheiro. Na verdade, o Eduardo, ele não é muito um grande investidor de bolsa de valores, não. Mas ele, como ex-bancário, ele resolveu fazer essa denúncia. E essas denúncias são super válidas, vão de encontro a tudo que eu venho falando aqui, tudo que Luiz Barsi Filho dizendo que renda fixa é perda fixa. Tá aí, ó, escuta para você ver se não é, se o um dos maiores investidores da Bolsa de Valores brasileira não concorda com o Eduardo, não concorda comigo. Tá aí, renda fixa. Diz lá, Barsi, o que é renda fixa? Vou dizer o seguinte, o cidadão que deposita os seus recursos naquilo que a gente interpreta como renda fixa, se ele deposita o seu recurso na poupança, ou então numa outra aplicação qualquer, CDI, enfim, LCA, LCI, e ele recebe 8% no final do ano, e o seu poder de compra, ele se deteriorou mais de 20%, então, com todo respeito, né, você não aplicou na renda fixa, você aplicou numa perda fixa, certo? Essa que é a realidade. Tá vendo? Ele, o Barsi, cunhou essa frase, perda fixa. No banco você só perde, porque você perde até da inflação. Conversa, renda fixa, fundos de investimento, DI, CDI, LCI, LCA, tudo. Nada presta, nada ganha da inflação. Quando na Bolsa de Valores você se torna sócio das empresas, você participa do crescimento delas, você participa dos lucros que ela está buscando cada vez mais, ganhar mercado, dividendos, juros sobre capital próprio, você é dono, você acionista tem os mesmos direitos que os donos. É como se você fosse sócio da empresa. Acionista é isso. É uma forma inteligente que surgiu há centenas de anos atrás, há séculos atrás,
justamente para fomentar a economia. E países desenvolvidos do primeiro mundo, todos sabem da importância da Bolsa de Valores. Então, o que que acontece? As ações, através desta avaliação, desta análise, vocês têm a possibilidade de participar somente com a percepção dos dividendos de percentuais muito superiores àqueles que a renda fixa proporciona. Praticamente mais da metade da população das grandes economias em toda a população sabe e participa da Bolsa de Valores, do crescimento econômico da nação. Por isso são nações prósperas. Em outros países, como os Estados Unidos, por exemplo, o universo de aplicadores em mercado de valores, em segmento acionário, é muito grande. Por quê? Nós temos aqui no país, por exemplo, empresas que seguidamente, anualmente, distribuem dividendos, cujo percentual em relação ao preço que se pagou é superior a 15%, 16%. Então, o cidadão que compra uma caderneta de poupança, que vai e aplica numa caderneta de poupança, com toda sinceridade, no meu modo de entender, ele tem aplicação não numa renda fixa, e sim numa perda fixa. Tá, porque a inflação é muito superior àquilo que a caderneta de poupança te proporciona. E aplicando numa ação, você tem o quê? Você tem até a possibilidade de ganhar mais do que essas aplicações em fundos e outras mais, como na poupança, ao mesmo tempo que você tem a possibilidade do quê? De uma valorização da ação, caso a empresa se desenvolva, caso a empresa tenha mais resultados. Isso é uma carteira que objetiva exclusivamente o resultado vindo dos dividendos e dos juros sobre capital próprio. Comprar ações, você não corre risco nenhum. Você tem a garantia da distribuição de um dividendo. E toda a população investe no mercado de ações. As crianças dos Estados Unidos aprendem desde cedo o que é o mercado de ações, fazem trabalhos na escola sobre o mercado de ações, sobre a Bolsa de Valores, sabem o que significa e investem, fazem suas poupanças desde cedo, não só para a aposentadoria digna, mas também para um curso universitário, começam logo cedo, tem essa prática logo cedo. Então, nós precisamos mudar a realidade do Brasil. A única forma que eu vejo é de cada um resolver a sua própria situação financeira, aprendendo a investir direito. Quando você resolver o seu problema, como eu resolvi o meu há praticamente 8 anos atrás, 7 anos atrás, seguindo os mentores que eu cito, Warren Buffett no Brasil, Luiz Barsi Filho, Lírio Parisotto, essas pessoas que eu sempre vou estar trazendo aqui, eu resolvi o meu problema financeiro. A partir do momento que eu resolvi o meu problema financeiro, eu consigo estar ajudando vocês, consigo ajudar um monte de gente à minha volta, consigo gerar emprego, porque hoje eu parti para montar vários outros negócios. Isso tudo tem 8 anos apenas, pessoal. Há 8 anos atrás eu era um brasileiro endividado com nome no Serasa. A Bolsa de Valores me permitiu me tornar não rico de início, me tornar independente financeiramente, e dali eu comecei. Dinheiro faz dinheiro. Comecei a pegar o que eu já tinha e investir em novos negócios. Aí não tem mais limite, entendeu? E aí eu gero emprego. Tudo começou como tudo? Com a Bolsa de Valores. Isso está ao alcance de qualquer brasileiro. Tá bom? Abraço grande. E Deus abençoe todos vocês. Tchau, tchau.